dois pontos para serem trabalhados. Primeiro, então, que fica entre as sobrancelhas, que você vai usar o polegar e o indicador para fazer uma massagem, como se estivesse fazendo um beliscão. Então você vai fazer esse movimento de 50 a 100 vezes. Depois, na linha média entre os mamilos, no centro do tórax, você tem o ponto Chanson, que é o VC17. Então você vai juntar os dedos com os polegares estendidos e vai fazer aqui uma percussão do Pai Da Qigong, que você vai fazer esse movimento também por 100 vezes, de maneira bem firme, para liberar a energia, para liberar o Qi. Então esse movimento vai trabalhar para liberar o Qi, trabalhar todos os aspectos emocionais e vai te ajudar nesse processo do bruxismo.